Vai retirar esse parafuso aqui, né? Eu utilizo essa talhadeira aqui para... Coloco ela aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Enganchando nesse pinozinho no ressalto aqui na balança. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Galera, hoje estou aqui para falar da CB300. Um defeito bem comum nessas motos, tá? Que possivelmente você está passando na sua aí. E eu tenho certeza que esse vídeo, as informações que eu vou passar nele, vão te ajudar muito. Então fica no vídeo até o final. Galera, essa moto chegou pra gente aqui sem pegar na partida. Tinha hora que pegava, tinha hora que não pegava, né? O cliente trocou motor de arranco, trocou bateria. Mesmo assim a moto ficou sem pegar. Ela, principalmente de manhãzinha cedo, ela ia dar a partida, apagava o painel, a bateria descarregava, tá? E ele já não sabia mais o que fazer. Chegando aqui na oficina, fizemos os testes, né? Teste para saber se as bobinas aqui estavam gerando. Inclusive as bobinas são novas, ó. O status é novo, tudo novo. Como eu falei, o motor de arranque também é novo, tá? E mesmo assim a moto não funcionava. E estava gerando normalmente, tá? Moto gerando, 14 volts, 14 um pouquinho, normal. Até na lenta mesmo ela gerava. Então, nós resolvemos desmontar aqui, ó, a parte das engrenagens, da partida. Catraca de partida, tá? E para nossa surpresa, o defeito estava aqui, na catraca de partida. Vou falar os valores, tá? O valor da peça, quanto foi, a marca, tá bom? Vou falar tudo para vocês. Galera, gosta de vídeo de mecânica de moto, tá chegando agora, se inscreve no canal. E deixa o dedinho lá no like desse vídeo para fortalecer e o YouTube encaminhar para mais pessoas possível, para ajudar as pessoas, tá bom? Então vamos lá. Você tome cuidado quando você for levar sua moto para a oficina, tá? Para não estar trocando várias peças desnecessárias e a moto, o defeito da moto ainda continuar. Então desmontamos aqui, ó. Quando a gente desmontou, toda a catracazinha de partida ela desmontou. Ela tem uma molinha, né? Ela quebrou a molinha, tá? Quebrou a molinha. Já joguei fora, não vou poder mostrar para vocês. E resolvi gravar aqui e falar essas informações para ajudar você a estar passando por esse problema. Quando você dava na partida, ela travava. Ao invés de girar o motor, ela enganchava e matava a corrente da bateria, tá? Tem umas que fica livre. Zzz, tem outras que travam e não movimenta o motor. Ela trava e mata a força da bateria, tá? Então, aqui a peça nova. Vamos colocar. A marca dela é essa aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Marca paralela, pessoal. Tá aqui os valores, ó. Cartão é 170, né? Mas a vista foi R$160. No Mercado Livre tem ela mais ou menos por 140, 130, mais ou menos 150 com frete, né? Diferença de R$20, por exemplo. Mas aí demorava 5 dias para chegar. E o cliente tá precisando da moto. Então resolvi comprar aqui por esse valor aqui, R$160, tá? Original é uns R$350 original, tá bom? Se você puder optar original, que tudo da CB300 é caro. Tudo dessa motinha aqui, ó, é caro. Quem quiser possuir ela, já vai sabendo. É uma moto muito boa, mas quando quebra as peças são tudo caro. Tudo. Tá? Então vamos colocar essa marcazinha mesmo aqui. A marcazinha da Smart Fox é melhor, outra marca aí é melhor. Pessoal, tudo é importado. Essas marcas tudo vem da China, tá? Tudo é importado. Tirando a original, que é uma qualidadezinha melhor, todas elas são importadas. Então você não precisa se prender isso não. Bota qualquer marcazinha paralela mesmo, ou bota original, ou bota qualquer marquinha dessa aqui, que vai servir, tá? A mesma durabilidade. Só muda o nome aqui, ó. Beleza? Então vamos instalar na moto e em seguida vamos funcionar para ver se ela vai pegar normalmente, livrezinha, sem estar pesada, né? Ela tava com a partida bem pesada, tá? E vamos instalar aqui e vamos funcionar a moto para ver se vai resolver, tá bom? E o intuito aqui é mostrar o defeito para vocês aprenderem aí, quando for para a oficina, saber mais ou menos ter uma noção do defeito da moto de vocês. E quem tem uma práticazinha aí, até mesmo fazer o serviço em casa, né? Viu? Acompanha o vídeo aí. Ó, pessoal, tem algumas pessoas perguntando como é que faz para sacar o magneto da CB300. É bem simples, mais simples do que das outras motos, né? Tirou a tampa aqui, né? Tirou aqui a engrenagemzinha aqui, que é essa daqui pequenininha.
Que ela fica aqui, ó. Tira ela. Tirou aquela maior, né? Que fica aqui na tampa aqui de cima aqui, ó, da bobina. Pronto, você vai ter o magneto, né? Aí aqui você vai retirar esse parafuso aqui, né? Eu utilizo essa talhadeira aqui para... Coloco ela aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Enganchando nesse pinozinho no ressalto aqui na balança. Para travar o magneto. Tanto para tirar como para colocar. Se for para tirar, eu coloco ela aqui para baixo. Se for para colocar, como é o aperto sentido horário, eu coloco ela aqui, ó. Certo? Lembrando que você tem que ter muito cuidado. Para não danificar aqui, ó, esse ressaltozinho. Que ele é quem, quando passa pela bobina de pulso aqui, ó. Ele manda o sinal, né? Tudo muito rápido lá pro módulo, enviar a corrente pro bico injetor, pra vela, enfim. É outro procedimento, né? Em um outro vídeo a gente vai abordar isso aí. Então aí é muito simples. Depois de tirar o parafuso, você vai aqui, ó. Com esse sacadorzinho aqui, ó. Tá? A referência dele, se você quiser comprar, é um tarugo de F4000. Um parafuso que segura a carroceria, né? Você pede tarugo de F4000. Lembrando que compra de aço. Você compra de aço, tá? Esse parafuso. Aqui é o sacador original. Você consegue também o sacador original. Mas se quiser comprar um tarugo de F4000, resolve também, tá? A gente chama tarugo de F4000. Aí você vai só colocar aqui, tem uma rosca aqui por dentro do magneto. Aí você vai empurrando, ele vai sacando pra fora. Pronto. E para colocar, colocou no canto da chaveta no canto correto, né? Depois é só apertar, bota a talhadeirazinha aqui para segurar aqui, né? Na balança, depois é só apertar. Beleza? Bem simples. Então vamos lá, vamos montar aqui e funcionar a moto. Ó, pessoal, é assim que eu faço, ó. Eu vou aqui, ó. Olha só, aí aperta, ó. Desse jeito aqui vai dar certo, ó. Beleza? É só apertar aqui, ó. E para afrouxar do mesmo jeito, só que você vai estar a talhadeirazinha na parte de baixo. Galera, a motinha já montada, agora a gente vai dar na partida para ver se a moto vai voltar a pegar. Lembrando que ela estava travando o motor, tá? E dando os estralos. Top demais, pessoal. Espero ter ajudado em alguma coisa, tá? Qualquer dúvida deixa nos comentários. E se não for inscrito, se inscreve para mais vídeos, beleza? Valeu e até o próximo vídeo.